Todo mundo preparado? Vai Corinthians? Oh, vai Corinthians! Mirna Michele, é para vocês aqui. Salve o Corinthians, o campeão dos campeões. Eu vou te convencer, Mirna. Eu vou te convencer. Muito bom. Pessoal, vamos lá. Auscultação cardíaca, meus queridos. Ó, pessoal, aqui vamos começar como a programação de vocês, o programa de estudo de vocês, implica o que vem a ser justamente a semiotecnia. Então, a maneira mais fácil que eu consegui de fazer, ou pelo menos eu ajeitando o meu estilo, é fazer, depois de signos vitais, já começar mais ou menos a primeira forma de detectar ou saber onde é a auscultação de cada coisa. Então, aproveitando o pique de sinais vitais, e aquela coisa que vocês estão quentinho na cabeça ainda, então eu já começo com o que vem a ser. Depois a gente vai dar de novo o que é fáscia, depois vamos ver o que é marcha, tudo isso a gente vai ver. Mas eu não quero perder vocês no pique que vem a ser de cardio, de tudo isso aí, então aproveito já fazendo isso aqui. Já vou comentando para depois. O professor pulou lá no programa, isso não. Eu sei o que eu estou fazendo, eu sou Corinthians. Bom, vamos lá. Então, isso chama-se semiotecnia na auscultação cardíaca. Vamos treinar um pouco o que vem a ser. Bom, como vocês estavam dizendo lá no começo, né? Como vocês estavam dizendo lá no começo, né? Não sei se a maioria está na casa de vocês, e tomara, não é uma obrigação, mas já vai ser tipo uma obrigação. Pessoal, tentem já comprar, não interessa não interessa a marca, desde que funcione um estetoscópio. Porque eu já quero que vocês comecem a treinar um pouco do que a gente vai falar. O estetoscópio é uma coisa muito importante na vida de um médico. Muito importante. Praticamente faz parte dele já o estetoscópio. Além de, né? Além, logicamente, de deixar o médico, né? Sexy. Né? Por exemplo, ó, eu coloco aqui, olha só. Olha a minha cara como é diferente com o estetoscópio. Ó, olha que sexy. E olha sem estetoscópio. Viu? Olha com estetoscópio. Viu? E olha sem estetoscópio. Que cara mais lindo. Ó, ó, ó. Com estetoscópio, ó, olha o olhar sexy, ó. Sem estetoscópio, olhar sexy. É muita diferença. Então, pessoal, esse estetoscópio praticamente faz parte do que vem a ser, né? Do que vem a ser a vida de um médico. Você precisa conhecer. Então, eu convido a vocês de uma forma, um convite obrigatório, se for por mim, cada um de vocês já ter um estetoscópio. Ok? Então, por favor, por quê? Porque agora em diante a gente vai fazer teoria, logicamente, mas a teoria vai envolver um pouco do que vem a ser a semiotecnia. Quer dizer o quê? Por mais que seja teoria, eu vou mostrar, eu não vou conseguir mostrar o 100%, porque não é online, mas pelo menos vou tentar mostrar de como a gente pode auscultar, ou onde a gente vai auscultar. Aí vai depender do jeito que o nosso colega falou lá, que a esposa é enfermeira, já depende já de um para ir auscultando, para ir treinando o estetoscópio. Ok? Muito bom. Então, isso é uma dica a partir. Por aí, professor, não sei se eu vou achar
está muito caro o Litma. Não, pessoal. Não interessa se for Litma ou mais barato. Quem tem que treinar realmente são os seus ouvidos. Sim, vocês têm que treinar, têm que saber o que vocês estão ouvindo. O estetoscópio é somente um instrumento, né? Se você não treinar o seu ouvido, não adianta nada. É aquela coisa que eu sempre falo, né? De que adianta você diz que sabe jogar futebol, né? Compra a chuteira de R$ 5.000, mas a chuteira de R$ 5.000 não te vai fazer jogar melhor futebol, né? Então, mais ou menos isso, pessoal, né? Tem aquele língua que, eu não sei que grava, não sei que coisa. Não confie em aparelho, pessoal, confie no teu tato. É tipo aquele na minha época, a gente ia atrás de alguma menina, alguma coisa, no teu taco mesmo. A gente não tinha nada, não tinha nenhum dinheiro. Era ou no taco, como que é aquela na conversa, assim, né? Hoje em dia eu tenho um iPhone 14. Nossa, essas besteiras aí. Bom, vamos lá. iPhone 14 existe, que eu não sou muito de celular, não sei se adivinhei ou não, mas tudo bem. Vamos lá. Auscultação cardíaca, meus queridos. A auscultação cardíaca, a Semioten, né? Aqui, por que está, já vou explicando, por que está tudo esse negócio no slide, que fala assim que eu não entendo nada, que o doutor colocou aqui, porque, como eu falei, esses slides são das minhas aulas práticas, das minhas aulas teóricas presenciais. Então, todos isso eu explico no momento que a gente pratica, né? Rivalizar, parte da evolução da semiologia. A auscultação é uma coisa muito, muito importante, né? Por exemplo, para que a gente possa fazer bem, não sei, a parte do estetoscópio, a gente treina, a gente começa a auscultar com os alunos para começar a ver se o estetoscópio funciona, né? A gente faz simulações, tudo isso eu faço na aula, mas só para mostrar para vocês. Por exemplo, depois de auscultar, a gente por aí lança um caso clínico já, e assim, eu sou assim. Bom, onde ubicar o estetoscópio? Bom, aí sim vamos ver, já começar o negócio. O que é a auscultação cardíaca? Cara, para mim é uma das coisas mais importantes de qualquer médico. Pode ser cirurgião, pode ser clínico, pode ser ginecólogo, pode ser pediatra, tem que saber auscultar e principalmente a pulsação cardíaca. É a coisa mais básica de qualquer, até um médico paracetamol, né? Sabe aquele médico paracetamol? Até ele, eu acho que deveria, né? Até, não sei. Mas vamos lá. Cara, a auscultação é um modo muito... Por quê? Porque você vai ouvir tudo que você precisa para diagnosticar qualquer estilo de doença cardiogênicas ou cardiopatas, né? Crônicas ou agudas, né? É top demais a auscultação cardíaca, né? E quem que faz o sucesso juntamente, né? É o estetoscópio. O estetoscópio te vai dar esse sucesso como médico, né? Ele vai te ajudar a que você faça esse sucesso como médico. Um simples aparelho que pode custar de R$ 40 até, eu acho que tem uns lá de 6.000, 7.000, aquele estetoscópio lá de Ligma que não lembro. Eu nunca tive um estetoscópio Ligma, mas assim também, hoje em dia, você pode me passar, e olha que já me garanto, você pode me passar qualquer estetoscópio que funcione, eu posso te dar um diagnóstico por auscultação, se for alguma coisa da minha área, né? Não é o estetoscópio, é o teu ouvido. Muito bom. Logicamente, pessoal, para fazer uma exploração do estetoscópio, o paciente tem que estar tranquilo, o paciente tem que estar... Tudo isso que a gente já discutiu lá em generalidade. Fechou? Muito bom. Aqui começamos. Primeiramente, reparem o que nosso colega está fazendo. Né? Reparem o que nosso colega está fazendo. Ele está
fazendo praticamente 3, nesse caso, marcando 3 formas. Está utilizando a audição, ele está utilizando o tato e ele está utilizando a visão. Okay? Só para ter ideia, quando você já começa a ter uma experiência, num simples fecho, fazer uma simples avaliação de boa, você pode fazer uma perfeição do caramba, pessoal. Tendo só prática e conhecimento. Aqui, por exemplo, né, ele está avaliando já o sistema central, né, a área central, ele já está avaliando a propulsão, se o pulso está de boa, está aquela palavra que espero que nunca se esqueçam, que é a sincronia. Ao mesmo tempo, ele já está avaliando qualquer déficit de doenças patológicas tratando-se da questão circulatória. Por exemplo, uma irritação jugular, por exemplo. Né? Então, eu já estou vendo, nesse caso, eu estou conferindo, eu estou ouvindo, eu estou palpando, pessoal. E essa é a maneira correta. Para mim, e na minha urgência, a gente utiliza justamente isso. Por quê? A gente não perde muito tempo, a gente já tira uma boa coisa que é a sincronia que nos interessa. Se tiver algum déficit, se tiver alguma alteração nisso, aí a gente se concentra na alteração e assim, você faz rápido, sim? E essa é a maneira. Sempre quando for conferir, se pelo menos você quer fazer uma boa auscultação, faça, pessoal, pelo menos esses 2 aqui. O que é área central com área periférica. Essa sincronia é muito básico. Eu vejo que muito médico não faz. E o pior de tudo, não percebe que pode existir alguma patologia e tal. Fechou? Bom, vamos treinar um pouco uma coisa bem antiga. Calma aí, pessoal. Deixa eu preparar para vocês. Primeiro, vocês não estão vendo. Vamos voltar um pouco lá atrás. Eu sei que vocês já são, como vocês falam, meio médico, essas coisas que eu vou perguntar para vocês. Nossa, como que ele vai perguntar isso para mim se eu já sei tudo? Mas é bom repassar, né? Eu, que já tenho 11 anos nessa profissão, estou ensinando até agora anatomia, né? Então, vamos lá. Pessoal, isso chama-se caixa torácica. Muito bom. Estão vendo, né, pessoal? Safira voltou. Seja bem-vindo, Safira. Estão vendo essa imagem 3D, pessoal? Me confirme, por favor, para o microfone, para não voltar de novo. Me confirme? Obrigado. Bom, pessoal, vamos voltar aqui na era do tempo de anatomia. Qual é o nome desse osso aqui? Esternão. Lógico, o esternão a gente fala que tem 3 partes, blá, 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 blá. Nesse processo de 3 partes, entre a união do manúrio e o corpo, a gente vai ter esse aqui que chama-se ângulo de luz, que é muito importante para nós agora mesmo em semiologia. Por quê? Porque nesse ângulo de luz, se a gente colocar de lado, você vai ver uma lombadinha. Isso aqui é 3D, mas no corpo humano é uma lombadinha muito clássica. Essa lombadinha dá para sentir no corpo humano de verdade, que vão praticar comigo. Mas o que eu quero que vocês saibam, além do que tem o ângulo de luz? E o ângulo de luz, além de ter a lombadinha, que vamos praticar, né? Ela também sabe, ou a gente deveria de saber, logicamente, que nela se inserta a cartilagem da segunda costela. É importante semiologia isso? Muito importante. Por quê? Porque dessa maneira vou saber exatamente onde estou tocando no meu tórax.
O ângulo, uma vez que eu identificar o meu ângulo de luz, eu vou saber exatamente onde eu estou tocando o meu tórax. Se fosse essa flechinha, meu dedo, eu corresse o meu dedo de forma transversa, tipo assim, horizontal, né? Eu vou cair num espaço, ó. Vou cair num espaço. Qual é esse espaço aqui? Um espaço intercostal. Qual espaço intercostal? Segundo espaço intercostal. Então, se eu sei identificar o meu ângulo de luz, eu só vou deslizar meu dedo um pouco horizontalmente por ela, eu vou cair num espaço. O espaço, segundo espaço intercostal. Segundo espaço intercostal. Terceiro espaço, quarto, primeiro. Muito bom. Então, dessa maneira, o meu ângulo de luz me vai ajudar o quê? Por quê? Porque agora que eu já sou meio médico e tudo mais, né? Eu já sou top. Então, eu vou aprender o negócio. Me ensinaram alguma vez que quando eletrocardiograma, eu vou saber, por exemplo, eu sei que os eletrodos se começam no quarto espaço intercostal. Né? Então, se eu vou fazer num paciente X, sem esse aqui, fala, doutor, me faz um eletro? Sim. Coloca o eletrodo aí pessoal na área central? Sim. Bom, a área central é no quarto espaço onde que fica? Bom, aqui tá fácil. Mas se fosse um corpo humano de verdade, se fosse uma senhora, né, os peitos grandes, as glândulas mamárias grandes, se fosse um senhor bem gordo, como você acharia o quarto espaço intercostal, onde é o ideal para você fazer um eletrocardiograma? Como? Professor, na altura dos mamilos, imagine a vovozinha, coitada do mamilo dela está aqui. Né? Não tem nada a ver. Então, por isso, essa pequena aula de anatomia vai se lembrar a importância que tem o ângulo de luz no momento da identificação do tórax. Fechou? Como seria isso? Mais ou menos o que eu vou mostrar. Mais ou menos isso. Aqui, eu tenho uma escotadura, que chama escotadura jugular. Vocês sabem disso? Já praticaram uma vez? Se no contrário, eu vou adiantando, pessoal. Não sei, se vocês fizeram alguma vez, me diz, por favor, porque não vou perder muito tempo, porque senão tem que mostrar uma coisa que já sabem, eu estou mostrando à toa. Já fizeram? Vamos avançar. Nunca fez, não. Tem aluno que nunca fez, não. Beleza, vamos lá. Isto aqui chama-se escotador jugular, vocês já sabem disso. É justamente aqui no que vem a ser no manúrio esternão. É justamente alguém sempre pergunta, professor, aí onde se faz a traqueotomia? Justamente, né? Mas vamos lá, esse é outro tema. Então, a escotadura jugular dá para ver esse oco aqui, ó. Perfeito. Aí você desce para cá, vai descendo, eu já conheço o meu ângulo de luz, eu vou sentir. Olha como dá para sentir uma lombada. Tum, tum. Faça você mesmo, né? Passa no teu, aqui, na escotadura jugular, nesse oco, desce tua mão, vai descendo, e do nada, de um X para cá, você vai sentir assim uma lombadinha. Quem está fazendo, por favor, me diz para que eu possa seguir? Alguém está fazendo comigo ou sou eu mesmo? Sentiram a lombadinha? Quero que me diga quando sentiram a lombada. Você sente assim. Fala assim, senti. Né? Sim, você desce devagarzinho, é prática, pessoal. Lógico que o teu paciente vai estar deitado. É muito mais fácil porque ele vai estar hiperestendido. Você vai fazer isso aqui. Dá para ver? Dá para ver aí, pessoal? Aí você vê,
Olha como dá uma lombadinha aqui. Não? Essa lombadinha, onde você sente aqui, ó, isso chama-se ângulo de luz. Acabamos de palpar, então, o ângulo de luz de cada um de vocês, ou pelo menos aqueles que lêem. Muito bom. Então, em cima dela. Perfeito, fica aí. Agora, o que eu vou fazer, Carlos? Não solta ela. Não solta ela, Carlos. Sim? Eu estou com o dedo em cima dela. Não solta. Achou também, Dani? Não solta. Aí, perfeito. Então, olha só o que vai acontecer. Você vai deslizar a tua mão para cá, ou pode ser para o outro lado, de qualquer jeito, de qualquer lado. Na mesma altura do ângulo de luz, você vai deslizar a tua mão horizontalmente para cá, horizontalmente para o outro lado. Ó, ângulo de luz, vou deslizar e olha como eu vou entrar no espaço. Ó, tá sentindo? Ó, alguém entrou no espaço, um oco aqui de lado? Sentiu? Ângulo de luz, deslizar horizontalmente, eu caio no espaço. Sim? Ok, muito bom, que legal. Prática online de semiotecnia. Parabéns. Muito bom. Então, pessoal, muito bom. Achou, Daiane? Parabéns, doutora. Muito bom. Então, olha só. Encontrando esse ângulo de luz, deslizando aqui, eu caio num espaço. Qual é esse espaço que a gente acabou de dizer? Segundo espaço intercostal. Certo? Tendo esse segundo espaço intercostal, então, ó, maravilha, eu posso já contar segundo, terceiro, ó como tá entrando aqui em mim, eu tá apertando, é prática, pessoal. Eu coloco aqui, ó, quarto, opa, achei meu quarto espaço intercostal, pronto, já estou preparado para fazer eletrocardiograma. Viram? Já estou preparado para fazer eletrocardiograma. Ah, na altura do meus peitinhos, justo. No meu coincide, no teu não sei, tá igual. Mas pelo menos eu aprendi a verdadeira forma de contar meus espaços intercostais. Isso é prática, pessoal. Você volta, eu fazia assim, a gente fazia 2, 3, é prática. Quarto, eu voltava de novo. Terceiro, colocava segundo e vai. Você vai. Isso é a verdadeira forma de você treinar seus passos. Com isso, meus queridos, você que matou 2 coelhos com uma bala só. Você sabe os pontos característicos para o futuro. Depois vamos treinar, né? Mas o básico já sabe. Já sabe o ponto característico para um eletrocardiograma. E agora vocês vão aprender justamente que é um que vem a ser cadê meu? Aqui. Só que vem a ser justamente a aula de hoje. Né? Pessoal, a gente sabe que o coração tem 4 cavidades, né? Tudo bom. E ela está separando por quantas válvulas tem o coração? 4. Não é verdade? 4 válvulas. Quais são as válvulas? São 2 aurículos ventriculares, são 2 arteriais. O aurículo ventricular 1 do lado direito é chamado de tricúspide, o aurículo ventricular 2 do lado esquerdo é chamado de mitral ou bicúspide. Até aí, tudo bem. Agora, quais outras válvulas temos dentro do coração? Também as arteriosas. Sim? Qual seria a arteriosa? Lembra que no ventrículo direito nasce uma artéria, né, que é azul pelo fato do serviço dele, né? E a artéria pulmonar, que leva os pulmões assim, pronto, beleza. Artéria pulmonar, lembra? Muito bom. E que no outro ventrículo, nesse caso o ventrículo esquerdo, nasce também a outra artéria, mãe de todas, que dá depois uma cavalgada assim e tal,
né, é chamada de aorta. Certo? Eu estou exagerando lá em cima porque a intenção é justamente isso. Então, vocês sabem também pela anatomia que cada artéria tem sua válvula. A artéria pulmonar tem uma válvula, a artéria aórtica tem a outra válvula. Só que é o seguinte, no momento de uma auscultação cardíaca, o reflexo do tom das artérias, das válvulas arteriais, elas refletem no transcurso no início da artéria. Não é justamente aqui onde está a válvula. Se a gente for falar para a válvula 1 está aqui por aqui, a outra aqui. Porque na auscultação, os grandes maestros da medicina descobriram que o reflexo do som dessa válvula aorta, dá para se ouvir no transcurso dela mais ou menos por aqui. E o som da válvula pulmonar dá para se ouvir mais ou menos por aqui, resumindo, um pouco mais para cima. E por isso, a gente tem 4 focos auscultatórios. Por quê? Porque justamente acontece isso aqui. Não vai dar para desenhar aqui, mas a válvula, vou colocar aqui, a auscultação, e a outra válvula vou colocar mais ou menos aqui, a auscultação. Como assim? A única coisa que eu quero que lembre até agora é o seguinte, que a artéria aorta que nasce na esquerda, ela, pela conformação e curvatura, pela auscultação, ela vai se ouvir mais à direita. E a artéria pulmonar, que nasce na direita, sim, a artéria pulmonar, que nasce na direita, vai se direcionar um pouco mais para a esquerda. Já vou explicar essa parte, tá? Então, o que vai acontecer? Isso aqui. Ó, aqui temos nosso coração. Ok? Desce pericárdio. Ok. Auscultação dos focos cardíacos, temos 4 lugares. Primeiramente, um foco se encontra aqui, no segundo espaço intercostal direito. Outro foco se encontra aqui, no segundo espaço intercostal esquerdo. Pressão do coração, pessoal. Outro espaço se encontra aqui, no quarto ou quinto espaço intercostal, praticamente paralelo no esquerdo. E o outro é tipo uma linha hemiclavicular, quer dizer hemi, metade, do primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto a sexto, mais ou menos, espaço intercostal. Mais ou menos, pode ser no quinto de novo, mais ou menos assim. Uma linha axilar média como referência, mais ou menos. Eu já errei mesmo, era mais ou menos por aqui. Mas tudo bem. Esses são os 4 focos, né? Esses são os 4 focos de auscultação. Reparem, lembrem que o coração, a direção do coração é de trás para frente, de cima para baixo, de direita para esquerda, em forma oblíqua. Lembra? Então, aí dessa maneira, aqui vocês estão vendo ele parado. Mas lembra que o coração, ele não é um órgão parado, ele vem de direita para esquerda, de trás para frente, de forma oblíqua, ok? Vendo, está interpretando? Então, dessa maneira, os batimentos que ele tem, se fosse a gente pensar, a aorta nascendo lá no ventrículo esquerdo, ela sobe, dá o calhado mais ou menos assim. Ah, tá a aorta, dá para ver que ele desce lá.
Quando a aorta sobe, ela se dirige, entre aspas, um pouco para a esquerda. Então, por isso, o foco aórtico, vou colocar aqui número 1, número 2, número 3 e número 4. Então, por que o foco aórtico é no segundo espaço intercostal direito? Porque a aorta faz esse trajeto pela composição ou pela posição do coração. Então, dá para ouvir perfeitamente a aorta mais para cá. E aqui, mais ou menos, vamos fazer nascer, né, no ventrículo direito, nossa artéria pulmonar. Depois vai se dividir para cá e se dividir para cá. Então, olha como a artéria pulmonar, ela se dirige mais para a esquerda, se bifurcar. Estão entendendo esse meu desenho, pessoal, que está bem tosco? Mas dá para entender? Olha como o coração é, ó. Ó, olhando assim, de trás para frente, ó, de direita à esquerda, né, de forma oblíqua, ó. Vendo? Não é que um coração parado, tipo o desenho que vocês colocam aí na carta do amor. Não. Ó, a direção do coração. Por isso, pela disposição da aorta que está lá, se ouve perfeitamente aqui o que é a válvula aórtica. E pela posição do tronco, olha o tronco aqui está cortado, ó, o tronco, olha onde ele está, e ouve perfeitamente no segundo. Estão entendendo essa parte, pessoal? Sim, professor, perfeito. Bom, então, dessa maneira, são os 4 focos auscultatórios que vocês precisam saber. Quais são? Temos as duas valvulares aórticas, as duas valvulares arteriais, que são a número 1, vamos colocar aqui, a número 2, vamos colocar aqui. Quais seriam? Isto aqui seria a posição, a auscultação da válvula aórtica. Isto aqui seria a auscultação da válvula pulmonar. Onde ela se encontra? No segundo espaço intercostal. Como eu sei o segundo espaço intercostal? Acabamos de aprender que é escotadura, ângulo de luz, você cai no segundo espaço. Pronto, é aí justamente, segundo espaço intercostal, para a external direita, se ausculta o foco aórtico. Segundo espaço intercostal, para a external esquerda, se escuta o foco pulmonar. Agora eu quero que... Alguém de vocês está treinando, sim ou não? Ó. Ó. Segundo aqui, escotadura, luz, segundo espaço. Direito, coloco um estetoscópio aqui mesmo, eu vou sentir o pum de quem? A minha válvula aórtica. Como está funcionando a minha válvula aórtica? A minha válvula aórtica. Segundo espaço, ângulo de luz, mais ou menos, depois treinando, você já sabe de cor. Né? Esquerdo, opa, caí já no espaço, tá aqui. Caí já no espaço. Vou colocar aqui meu estetoscópio. Vou sentir o quê? A minha válvula pulmonar. Okay? A minha válvula pulmonar. Então, ouviram, pessoal, os seus 2 espaços intercostais, os 2 espaços, segundo espaço intercostal, ouviram que existe um batimento que dá para ouvir perfeitamente o pum, pum, no direito, o pum, pum, no esquerdo? É difícil treinar online, mas... Sim? Acho que estão treinando.
Entendeu? Pergunto para vocês, ouviram os dois? Tanto a pulmonar, ouviram a aórtico? Direito não? Mano, acho que sou esquerdo. É treinar, pessoal. Né? É treinar. Mas dá para ver? Dá para ver? Bom, parabéns para quem treinou, para quem fez. Acabaram de ouvir as suas válvulas cardíacas. Pulmonar e aórtico, pessoal. Acabaram de ouvir as suas duas válvulas, ou quem fez uma ou duas, que se dá igual, né? Depois treinem. Né? Acabaram de ouvir o barulho de como se fecha e se abre as duas válvulas, tanto aórtica como pulmonar do teu próprio coração. Olha que chique, pessoal. Não é emoção? Né? Parece Corinthians quando bate forte assim, né? É bom, né? Muito bom. Parabéns para vocês, pessoal. Muito bom. Vamos lá de novo. Faltando duas válvulas. Quais válvulas? Faltando a válvula mitral e a válvula cúspide. Né? Quais são os lugares? Quais são os lugares na exploração torácica que a gente vai fazer isso aí? Muito fácil. Na altura paralela ao esternão, mais ou menos aqui no quinto espaço, mais ou menos. Ó, primeira, segunda, terceira, quarta, quinta. Não, tá errado aqui. Tá primeira, segunda, terceira, quarta, quinta. Aqui, esse tá. Bom, em 3D, esse não tinha que estar aqui. Por isso que tá me confundindo. Né? Bom, aqui tinha que estar vazio, mas tudo bem. Vamos fazer de conta que é aqui, aqui mais ou menos. Tá vendo? Ó, tá errado esse 3D. Bom, essa porção aqui é o quinto espaço. Mais ou menos por aqui, você coloca o teu estetoscópio, prende, pessoal, praticamente na altura da chifoide, entre aqui mais ou menos, do quinto espaço. Esternal esquerdo. Coloca a altura da chifoide, botar um pouco mais para cima. Ouçam, por favor. Ouviram? Isso, muito bom, Natan. Achei, escutei mais forte que os outros. Bom. Também a Letícia achou. A Stephanie também, muito bom, doutoras. Matheus também. Encontrou, muito bom, Ederson. Tá ouvindo? Muito bom. Aquelas pessoas que acharam. Ih, Denis, você mora sozinho? Claro, ué. É para treinar com você. Todo mundo está treinando com ele mesmo, ué. Vamos, doutor. Aquelas pessoas
Acharam? Vou fazer o seguinte agora. Esse mitral aqui, essa tricúspide aqui, eu quero que compare a tricúspide com esse aqui. Qual seria esse aqui do segundo espaço intercostal esquerdo? Qual seria esse aqui? Muito bom, a pulmonar. Eu convido a vocês a fazer uma leve comparação do batimento da válvula pulmonar com a válvula tricúspide. Façam isso, por favor. Muito bom, tem gente que está... Muito bom. Perfeito. Mas é igualzinho ou não? Dá para sentir mais forte, mas dá para sentir os dois assim, justo o mesmo barulho, só que é um pouco mais... como que é? Bem mais forte. Muito bom, Nathan. Perfeito. Muito bom, perfeito. Excelente, assim que eu gosto. Então, fazer uma semiotênia com alguns alunos, pelo menos, o resto não sei o que está fazendo, pelo menos se está assistindo, tá? Mas eu posso apostar com vocês R$1 milhão que eu vou achar aluno fantasma? E olha só, tão interessante essa aula, né? Eu acho, né? Posso apostar com vocês? Quem quer apostar comigo que eu acho aluno fantasma? Quem quer apostar comigo? Duvido, ó. Você vai ver. Ó. Tô com arritmia. Não fala isso, rapaz. Por exemplo, Helicobanawa. Helicobanawa. Você tá aí, minha querida? Helicobanawa. Oh, muito bom, Kelly! Owanawa, Moura. Muito bom, Kelly! É isso aí, professor. Toma, professor. A gente caladinho, mas é muito bom, fico muito feliz. Muito bom mesmo. Você está treinando, Kelly? Isso. Muito bom. Parabéns. Bom, vamos na outra agora. Linha aqui. A clavícula. Clavícula. Alguém sabe que a metade da clavícula, ou a metade de qualquer osso, alguma coisa, a gente fala M. Se esse fosse um X osso, metade chama M. Quando você tem paralisia do corpo todo para o esquerdo, né? Quando você tem uma paralisia todo o corpo, um lado esquerdo e tal, chama-se M, paralisia de lado esquerdo, alguma coisa assim, né? Hemiplegia. Aqui acontece a mesma coisa. Esse osso, a gente traça uma linha imaginária mais ou menos no meio e faz assim, ó. Uma linha hemiclavicular. No quinto espaço intercostal, mais ou menos. E por aqui seria o quarto e quinto. E nessa linha hemiclavicular, justo, quase sempre, contar um segredo, para os meninos, pelo menos, não é também que vai ser sempre assim, pessoal. Mas em sexo masculino, quase sempre, depois você treinar muito, você vai ver que sempre está por debaixo da areola. Hein? Quase sempre por debaixo da areola, em masculino principalmente. Então, uma altura dos pezones, dos mamilos, debaixo, aqui mesmo, é o lugar onde eu vou auscultar o meu foco mitral. Então, linha hemiclavicular,
espaço de quarto ou quinto espaço intercostal. Mais ou menos, não é que referência, pelo amor de Deus, mas para ser mais prático, mais ou menos debaixo, depois da areola. Então, sintam. Tem que pagar churrasco para a turma agora? Eita, bom. Beleza, amanhã eu estou fazendo. Quem aparecer, come. Quem não aparecer, não aparece. Hoje, essa noite. Não, mentira. Quando vai ser a proibição de novo de noite? A partir de sábado. Sábado de noite eu estou fazendo churrasco, pessoal. Aparecer, se tiver sorte, o policial não leva, tudo bom. Estão sentindo, pessoal? Viu? Legal, né? Me descreve agora. Estão sentindo? Muito bom, né? Isso! Coisa boa, que bom que vocês estão treinando, muito bom. Agora eu quero que faça isso. Comparem esse aqui, vou colocar rapidamente aqui, com esse aqui. Os dois. Comparem esse aqui com esse aqui. A tricúspide com a mitral. Comparando? Alguém já comparou? Achei bem parecido, para não dizer igual. Muito bom, muito bom. Vamos ouvir outro mais profundo. Bom para ambos são bons para escutar. Muito bom. Vamos ouvir outra resposta. Comparação. Compara a Vitória mais baixo, mais baixo, encontrei os dois, mas achei parecido. Muito bom, Ederson. Bom. Bom. Para mim, tricúspide é um pouco mais forte, porém a impressão o mitral é um pouco mais marcado pelo ápice, não sei. Porém, a impressão mitral é um pouco mais marcado pelo ápice, não sei. Não tá bom, a gente tá ouvindo, doutores. Quero ver mais. Agora comparem. Comparem esse aqui, opa. Esse aqui com esse aqui. Comparem, esses dois já compararam. Agora, esse aqui com esse aqui. Vamos lá.
Compararam? Aórtico, muito bom, Victoria. Corrigindo, muito bom. Palpação, auscultação, Jefferson. Vocês estão auscultando. Ah, oxi. Tá bom. Palpação parece ser estou sem estado. Ah. Vamos ver. Alguém outro? Mitral parece que é mais rápido que a tricúspide. Lana. Mitral parece mais rápido que a tricúspide. Não sei, você que está ouvindo. Compara um pouco, então, a tua mitral com tua aórtica. Alguém? Mesmo ritmo, a mitral é mais forte para escutar. Muito bom. Eu devo estar morta porque quase não escuto a aórtica. Que time que você torce, Camila? Pode ser também, se é palmeirense, Flamengo, você não vai sentir nada. Nada mesmo. Mas é aquela coisa. Escuta a aórtica. Muito bom. Então é semelhante à aórtica, tricúspide é semelhante ao pulmonar. A aórtica mais rápida. Mais rápida de... Elana, a tua aórtica é mais rápida de quê? A mitral? Certeza? A aórtica é ser mais forte, o som de qualquer outra. Eu achei mais alto. Claro. Muito bom. Deixa eu contar um segredo para vocês. E por hoje, vamos descansar. Vocês querem ouvir o segredo? Querem ou não querem? Queremos, professor. Esse foi o que eu mandei fazer para você, que foi uma pegadinha. Se foi uma brincadeira, e vocês agora podem falar que vocês fizeram a primeira auscultação cardíaca da sua vida. Aquelas pessoas que por primeira vez pegaram o estetoscópio, então sinta-se orgulhoso que vocês fizeram a primeira auscultação cardíaca completa de uma área central, né? Então eu fui brincando com vocês, escute aí, escute lá,
para que teu ouvido comece a assimilar. Eu achei eu fico muito orgulhoso. Eu vi que mais alto, mais baixo, mais acelerado, esse é mais forte. Né? Eu falava assim, muito bom, eu rindo aqui. Vocês, sem perceberem, vocês fizeram uma auscultação geral no que vem a ser a área central de um ser humano. É só isso que eu peço a vocês quando vocês fazem uma auscultação num ser humano. Lembrar que existe 4 focos, né? Lembrar que existe 4 focos, e os 4 focos têm que ser os 2 por baixo, que são os mais fortes, que vamos aprender depois, são o mitral e discúspide, logicamente, são contrações dos próprios ventrículos, e os 2 mais por em cima, são a aórtica e pulmonar, né? São justamente um pouco mais fraca. Beleza? Então, sinta-se orgulhoso. Aquelas pessoas que por primeira vez tocaram o estetoscópio e quiseram treinar, e por primeira vez, então, sinta-se orgulhoso. Vocês fizeram a primeira avaliação de auscultação na sua própria área central do que é justamente uma semiotecnia cardíaca. Então, fica aqui um parabéns, né? Eu fico muito orgulhoso para quem treinou e tudo mais. E é só isso, viu? O estetoscópio não morde, o ser humano não é tão difícil de se lidar, é só perder, quebrar esse gelo e você se sentir confiante. E essa confiança fez para que você mesmo, o teu ouvido, acorde e tente assim com curiosidade fazer. Eu estava ouvindo aqui, isso lá, que é mais forte, que aquilo lá. É isso. Parabéns. Então, é isso, meus queridos. Hoje eu acho que vamos chegar por aqui. Praticamos, cansamos. Agora é só ir utilizar e praticar. Sim? Perfeito? Me empolguei tanto que não vi nem a hora passar. Muito. Valeu. Isso é ser corintiano. Muito bom. Que é esporte, Perfeito, pessoal. Esporte. Vamos lá. A gente se vê então por aí, pessoal. Fique com Deus, se cuide no Covid, tá bom? Tchau, tchau. Obrigado, professor. Tchau. Tranquilo. Então.